Solta os comentários, rapaziada. Vamos que vamos, rapaziada. Joga geral aí, por favor, mano. Pra batalha ficar mais unida, pra ficar mais foda. Tá ligado? Vamos que vamos. Ó, meu irmão aqui tá, ó, tá começando a rimar hoje, tá ligado? Quem puder, mano, fortalecer o bagulho mesmo, tá ligado? Que ele sempre quis, mano, tá ligado? Então vamos dar essa força pra ele. Sem dó, hein? Quebrei ele, quebrei ele, quebrei ele, quebrei ele, vamos amassar ele, vamos amassar, sem maldade. Junta aí, rapaziada. Yeah. Ei, pra frente. Levanta a mão geral, levanta a mão geral. Vem assim comigo assim, vem. Quero ter força e fé. Seu LZ amigão, sabe que agora eu vou improvisar. Bagulho é sério não, mano, se eu tô na batalha, mano, pra matar. Mas aê, tá ligado, mano, vagabundo, pega agora, mano, eu sou raiz. Eu vou te humilhar, otário, porque tô ligado, sou mestre, você é aprendiz. Só que aê, vou te falar, tá ligado na improvisação. Você pode ser teu aprendiz, só que nessa vez não vai ter superação. Mestre sempre vai ser mestre, mano, você tá ligado que essa improvisação. Quem nasceu pra ser mestre, vai ser sempre pra ser mestre, nunca vou estragar a tradição. Tá ligado? Eu travei, hey, sabe que aqui retornei. Bagulho é sério, demora, cê fala até pra caralho, só que nessa sou rei. Tio, cala a boca, mano, tá ligado? Que agora aqui que concebe. E essas tranças aí, até parece Travis Scott da Deep Web, porra. Vai deixar ele ver. Mata ele! E quem tem flow vai matar. E quem não tem vai morrer. E quem tem flow vai matar. E quem não tem vai morrer. Pode ir pra meu mano, calma, não, que agora eu mando na improvisada. Tá ligado, né, mano, que cada rajada agora, mano, é mais um suco na sua cara. Tá ligado, né, meu mano, porque agora, filho, eu mando mais improvisada. Você é o Messi, calma, e que agora eu só comecei. Mas tá ligado, né, meu mano, você é o Messi, me chame de Mirunei. Tá ligado, né, meu mano, porque é mais um suco na sua cara. Tá ligado, né, meu mano, porque eu tô aqui, mano, e só agora é só rajada. Então pode falar, meu mano, porque agora o beat até virou. Tá ligado, né, meu mano, só que você não tem que pode entrar em desespero. Tá ligado, né, meu mano, porque tô aqui representando. Pode falar, meu mano, tá ligado, que cada vez agora eu vou te matando. Pode falar, meu mano, porque tá ligado que agora você não vai ser mais o teu. Só que agora eu te amei. Barulho pra batalha aí, rapaziada. Uou! Por ordem de quem começou, quem acha que o Doutor levou esse primeiro round? Uou! LZ, Doutor 1-0. LZ, volta. Fazendo freestyle. É o vale fazendo freestyle. Agora você não tem de nada. Pode ir pra meu mano, que cada vez que eu rimo agora, mano, é só rajada. Então pode ir pra meu mano, tá ligado? Porque agora você rimando, você não tem de nada. Tá ligado, né, meu mano? Pode ir pra que agora, fi, agora é só mais um pra sua cara. Pode ir pra meu mano, porque você não entende de nada. Pode ir pra meu mano, que quando você tá jogando futebol, você não tá. Agora você não entende nada. Pode ir pra que agora que eu não vou ser rimar, pode ir.
Então vem geral de novo assim, vem. Você tá nervoso, otário? Ei, sabe que agora eu vou te falar, mano. Independente de ser meu irmão, mano, eu vou te atacar. Só que o bagulho é bem sério, meu mano. Ei, mano, o bagulho é na moral. Mano, fica tranquilão. Fui na minha solta, vai ser verbal. Tio, só que o bagulho é bem sério. Ei, sabe que é sacrovisado. Só que tá ligado que você é muito chacota. E você tá ligado que você tá pedindo porrada. Ei, você falou até de gol. Ei, só que você tá preso no triângulo. Você não faz o gol, o otário. Porque só o seu só faz gol de ângulo. Você tá ligado que o bagulho é muito sério. Porque enquanto eu tô rimando, ei, sabe que eu vou improvisar. Tio, só que tá ligado, vagabundo nessa, eu não vou bater o rango. Ei, pode fazer goleiro, e nessa não passa de frango. Pô, então tá ligado que o bagulho é louco, mano, já perdeu. Ei, sabe que o bagulho é louco, mano, já perdeu o tempo do Deus. Ei, sabe que o bagulho é bem sério, tá ligado, mano, que agora na revolta. Pode ir pra moleque, mano, quero o peso aí, pulou só na sua volta. Barulho pra batalha! Quem começou esse segundo round foi o mano LZ. Quem achou que o LZ foi merecedor ganhar o segundo round em terceiro, barulho? Doutor! LZ! Doutor! Passar de papo LZ que é a primeira vez do moleque, mano, tá ligado? Rapaziada, a gente vai fazer repescagem, mas não vai ser batalha, vai ser o sorteio. Vai ser o...